Esses dias aqui no canal reagimos a um vídeo que mostrava as coisas que a EA foi tirando do FIFA ao passar do tempo. Então assim, tinha várias coisas que ela foi retirando, até chegar no EFC, onde a gente também teve coisas removidas. Agora vamos reagir a outro vídeo aqui, as melhores comemorações que foram removidas também do FIFA/EAFC. Eu vou deixar o link do vídeo que a gente vai reagir na descrição e vamos ver, ó. FIFA 2013. Tinha essa comemoração apontando para a perna. Ele abriu o bração ali. Do FIFA 13 ao FIFA 19, então essa comemoração foi removida. É verdade, né? Não lembrava mais dela não, mano. Outra comemoração é a mesma, né? Só que com um jogo mais novo, né? No FIFA 19. Cara, não é uma comemoração, tipo assim, tão legal. Mas por que que removeu? Por que que não deixa? Né? Por que que não deixa? É mais uma opção só. Né? Mais uma opção, ele mostrando ali a perna direita e sendo levantado pelo parça. E aqui tem a diferença, a evolução, né? Graficamente, um jogo bem mais bonito que outro, obviamente, né? Bem mais novo. Mas a comemoração era a mesma. Vamos ver, FIFA 14. Essa durou do FIFA 14 ao FIFA 18. E era o urso ali, né? O urso. Novamente, o Cristiano Ronaldo fazendo. Também não sei o motivo por que que essa comemoração foi... Né? Foi de base, foi de arrasta pra cima. Mas ela durou até o FIFA 18, como eu disse. E aqui, vamos ver aí a comparação dos dois jogos, lado a lado, né? Cristiano Ronaldo com a cara meio de maluco ali no FIFA 18, né, mano? Ali, ó, dá até medo. Aqui, olha a cara dele, de que vai aprontar alguma coisa. Mais uma comparação aí que foi removida. Vamos ver. Essa aqui durou do FIFA 16 ao FIFA 20. 1, 2, 3, com foco na câmera. Ah, essa era da hora, pô! Pô, o cara mete um hat-trick, faz 1, 2, 3 e... E ela foi até o FIFA 20, né? Vamos ver aqui, ó, o Messizinho metendo hat-trick, velho. É que ele vai com o dedinho. 1, 2, 3. Cara, essa aqui é da hora. Por enquanto, as comemorações legais. Tipo assim, nada ofensivo pra ser removida. Não sei porque que a EA teve que remover. Se realmente ela quis, porque ela quis. Ou porque teve algum outro problema por trás que a gente não sabe. Mas era uma comemoração bem legal, né? Pô, da hora, cara. Faz um hat-trick, mete 1, 2, 3. Eu não sei se o motivo é hat-trick, mas deve ser, né? Faz sentido. Ela durou pouco, essa. Vamos ver. 2016 a 2020. O que que vai aprontar agora? Ah, o coraçãozinho do Bale. O famoso coraçãozinho do Bale. Bom, essa eu acho que tem. Só não tem realmente. Ele bota aqui coração focado na câmera, né? Fazendo um coraçãozinho focado na câmera. De fato, eu acho que tem um coraçãozinho, mas não sei se é assim, né? Tipo, ele vai na frente da câmera e faz. Porque eu acho que eu vi lá no menu de celebrações, de comemorações do modo carreira de jogador. Essa, então, durou do 16 ao 20. E bom, rapaziada, se tiver alguma comemoração que tá mostrando aqui que tem ainda no EFC, aí já não sei de mais nada, porque a gente tá reagindo esse vídeo aqui, né? É, tipo assim, a gente tá reagindo esse vídeo aqui. Eu não sei o quão verdadeiro é, mas eu espero que, de fato, seja isso que a gente esteja vendo aqui. Mas então tinha um coraçãozinho do Bale, né? Focado na câmera, na frente da câmera, legal a evolução do Bale, inclusive, é o do FIFA 16 e FIFA 20. Esse uniforme do Real Madrid no FIFA 20 era muito lindo. Vamos lá. Copa do Mundo de 2010, Fernando Torres, ah, da hora, hein? O cara mete aqui, ó, mano. Da hora, eu lembro também dessa, tá? Eu lembro também dessa. E ela foi até o FIFA 17, saudades do FIFA 17, era um FIFA bem legal. Cara, eu gostava do FIFA 17 pra caramba, né? E o Fernando Torres aí mais experiente, metendo a mesma comemoração. Claro que, mano, graficamente aqui é outra parada, né? Gramado mais bonito, tudo, né? Tudo mais bonito, tudo. Olha o uniforme como era no FIFA 2010, a Copa do Mundo, mano. Tipo, era legal, licenciado e tudo, mas dá pra ver que a resolução não era tão legal assim, né? Meio borradinho. Também o corpo do jogador, enfim, cara. Olha a evolução aqui lado a lado, o quão ficou melhor, né? Chegamos aqui na comemoração com o Lingard. Uma dancinha do Lingard, eu não sei se é dele, mas ele meteu uma dancinha ali e essa dança realmente eu nunca mais vi no FIFA, cara. Deixa eu falar bem a real, eu nem lembrava dela. Pelo menos com a câmera focada, é isso que eles estão botando aqui. Caraca, teve outra também, ó. Teve outra do Lingard que foi removida. Why Always Me? A comemoração icônica do Balotelli. Essa é zica. Essa é zica, mano. Esse cara... Balotelli.
Olha, o Balotelli dá vontade de rir, porque, mano, ele era um craque. Tinha tudo pra ser, tipo, um jogador de ponta, mas ele é maluco ao mesmo tempo, tá ligado? Ao mesmo tempo que ele era craque, ele era maluco. E aí, no fim, foi se perdendo, mas ele tinha essa comparação dele zica demais, que ele meteu, acho que numa Eurocopa, se não me engano. Fez um gol e tirou a camisa, ou foi num clássico aí, na Itália. E ela durou do FIFA 13 ao FIFA 16, mano. Ó, essa era da hora, era pra ter, hein? Podia ter deixado, no NBA. E a evolução das duas, do FIFA 13 ao FIFA 16, mano. Agora do FIFA 13 ao FIFA 22, de novo. O Balotelli metendo aqui, tipo aqui, ó, tá ligado? Fazendo um muque aqui, mano. Mostrando o músculo, mostrando que ele é forte, que ele é brabo. E ela durou, tá? Do FIFA 13 ao FIFA 22, mano. É, e olha como o Balotelli foi melhorando. Inclusive, parece que ele perdeu uns quilinhos, hein? De uns anos. Tá muito melhor. Olha isso, mano. Ele era mais um corpadão, né? Tipo assim, eu não sei como é que ele tava aqui no FIFA 22, porque, mano, nem lembro dele, mas eu lembro dele mais assim mesmo, tá? Mas das antigas, quando ele tinha mais mídia, a gente via mais ele por aí, por uns vídeos ou outros. Agora, raramente a gente vê o Balotelli, mas aqui a diferença do corpo é gritante. Claro, também pode ser o jogo, né? Talvez o FIFA 22 tinha os jogadores um pouco mais, tá ligado? Não tão atléticos assim como no FIFA 13, mas tem uma diferença de corpo grande e era uma comparação bem legal também, cara. Poderia ter deixado, né? Se não tem, né? Se não tem, mas eu acho que não, cara. Temos aqui então a essa aqui, Nossa Senhora! Mano do céu, que essa comemoração incomodava quando ela foi lançada, o famoso dab do Pogba, hein? Mano, quem jogou FIFA nessa época aí, do 18 ao 20, principalmente online, meu Deus do céu, que saía incomodava! Era muito chato, mano. Você tomava gol, o maluco metia isso aqui, ficava tum, tum, tum. Só que ao mesmo tempo é legal, tipo. Por que que tirou, Donnie? Deixa. Só deixa, tá ligado? Não tira. Deixa aqui, era muito da hora. E o Pogba, eu lembro quando o Pogba fazia isso também, mano. Era muito doido, né? Ali, os companheiros entrando na onda do Pogba. Debzinho. FIFA 18 ou FIFA 20, né? Durou pouco. Durou pouco o Debzinho aí. Foi muito utilizada também. E agora temos essa aí que durou do FIFA 17 ou FIFA 19. Essa eu nunca entendi. Tá, essa aí eu nunca entendi. Na moral mesmo. Eu não sei o contexto dessa comemoração, mas ela foi do FIFA 17 e FIFA 19. Eu acho ela bem ok. Essa eu não sinto falta mesmo. Essa pra mim não faz falta nenhuma, né? Algumas outras aí icônicas eu acho que mereciam continuar no jogo. Aí, ó. FIFA 17 durou pouquinho também, né? Durou pouquinho FIFA 17 e FIFA 19. Eu acho que foi a última que a gente vai ter aqui, mano. Ah, acabou, que pena. Tava legal demais esse vídeo aqui, mano. Tava bem legal. E eu sei que também tem algumas comemorações que são bloqueadas no modo online, né? Dá só pra você usar jogando offline. Porque, enfim, tem gente que joga online e fica metendo comemoraçãozinha pra provocar o adversário cai na pilha e gera todo aquele ódio, tá ligado? Gera tudo aquilo. Então tem algumas comemorações que são bloqueadas no modo online. Mas, e aí, vocês lembravam de algumas dessas que já não existem mais, que foram retiradas? Talvez voltem, né? A gente nunca sabe. Eu acho que aquela do Mookie aqui do nosso grande Balotelli e também o Why Always Me são incríveis. Poderia deixar, tá? A do Hat-Trick também, na câmerazinha ali, bem da hora, bem da hora. É isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Tamo junto e até mais.